Boa tarde, rapaziada. Hoje é um dia bastante triste. Eu acordei hoje com a notícia de que o maior ídolo do Bayern e da seleção alemã faleceu. Eu normalmente sou um cara que várias vezes aqui em casa a gente já teve, eu já discuti até com meu pai algumas vezes falando, defendendo que os jogadores de hoje em dia são melhores do que os de antigamente. Sou zero saudosista, mas hoje eu acordei com uma sensação muito diferente, muito triste, muito estranha. Eu não sou um cara de chorar, mas na hora que eu li a notícia, vi no Twitter, eu já escorreu uma lágrima. Eu me emocionei bastante, porque a gente que acompanha o Bayern há muito tempo, né, cara, a gente sabe da importância dos grandes ídolos. E hoje é um dia que eu preferia estar vindo aqui falar de contratação que o Bayern fez, de, sei lá, de uma derrota ou de um jogo ruim. Eu preferia estar falando de qualquer outras paradas do que da morte de um ídolo. É muito. Hoje é um dia que dói muito mais, assim, do que perder uma final em casa, né? Que já aconteceu com o Bayern. Dói muito mais do que ser garfado na Champions League, do que ter 31 finalizações e não vencer o jogo. É muito mais do que tudo isso, cara. Perder um ídolo é uma parada que a gente sente muito mais. E dói muito mais também do que despedidas de ídolo por aposentadoria, porque a gente sabe que por aposentadoria o cara tá tranquilo, ele vai viver a vida dele ainda tranquilo. E quando um ídolo assim, até pela forma como foi antes, né, que alguns anos atrás a gente teve a notícia de que ele já estava, que o Gerd Müller estava com Alzheimer. E, cara, foi bastante triste. E aí eu rapidinho, assim, eu nem ia fazer nada hoje, cara. Eu nem ia fazer. A ideia não era nem fazer nada de vídeo hoje. Talvez eu fizesse lá na Twitch depois que acabasse a rodada da Bundesliga, né? Ou na segunda-feira, ou pegar os jogos e botar os melhores momentos lá e trocar ideia, mostrar como é que foi. Mas no máximo isso, eu não tava querendo fazer nada pro canal porque não tinha muito o que falar, né? A gente já falou bastante no pré-jogo e no pós-jogo, de como tá a situação do Bayern. Eu prefiro estar falando de futebol, mas passou essa notícia aí, eu queria, sei lá, eu queria vir para cá para lá, trocar ideia com vocês, com a rapaziada que tá assistindo pelo canal ou pela Twitch. Eu tô botando aqui os dois. Eu botei no YouTube e na Twitch pelo seguinte motivo: eu vou passar um documentário do Gerd Müller, que o Bayern já tinha postado há muito tempo. Só que eu não sei se pode pegar algo de direitos autorais. Então, tipo assim, eu vou botar aqui e na Twitch, porque se cair a live aqui, pelo menos na Twitch continua normal. A gente já viu já que eu acho que não vai cair, porque normalmente vídeos do canal do Bayern não cai, né? Mas da outra vez a gente botou vídeo de lance da Bundesliga, não foi nem vídeo da Bundesliga e caiu. Então, vou passar aqui daqui a pouco o vídeo. E eu queria muito só assim também desabafar um pouco, porque assim, eu a gente, pô, a gente fica bastante chateado às vezes que não. Que o Bayern, a diretoria do Bayern, não, às vezes não trata o clube como grande, que não contrata, o que isso e aquilo. Só que, pô, cara, hoje é um dia que não passa batido, né? Hoje é um dia que a gente nem pensa mais nisso, a gente nem pensa em contratação, nem pensa em nada. A gente pensa, lembra, eu não cheguei a ver jogar, mas a gente lembra pelos vídeos, pelas pessoas que viram. Todo mundo fala que ele é o maior da história do Bayern, cara. Outros grandes como Beckenbauer, Sepp Maier, Paul Breitner, os caras falam que ele é o maior, que tinha na época, podia montar a estrutura que tinha, o esquema que tinha, o Bayern e a seleção alemã de jogar, não funcionaria se não fosse o Gerd Müller. Muita gente, pô, cara, a gente que começa a assistir futebol europeu pelo Brasil, a gente vê os grandes, né, cara? A gente vê os times grandes. Por que que o Bayern chega no outro lado do mundo, do outro lado do oceano, num outro continente, chega em tudo quanto é lugar? Por quê? A grandeza não se constrói de uma hora para outra. Existem clubes aqui que até alguém compra e bota muito dinheiro e começa a construir história. Mas a grandeza mesmo de um clube desse tamanho não surge de uma hora para outra, né?
foi construída com muito esforço. É, o Bayern tem uma história sinistra. O Bayern tem uma história sinistra. Desde lá do início, da fundação do clube, dos caras que se juntaram para montar um clube separado porque estavam insatisfeitos, desde a época do nazismo, que o presidente fugiu de campo de concentração, escapou de campo de concentração e teve que se exilar na Suíça, e os jogadores do Bayern aplaudiram num amistoso lá na Suíça, e a Gestapo, né, que é a polícia alemã da época nazista, invadiu o vestiário dos caras e ameaçou todo mundo ir pro campo de concentração, se isso voltasse a se repetir. O Bayern tem uma história gigantesca, cara. A gente já teve capitão e técnico de. Capitão, técnico e presidente de clube que esconderam troféus e medalhas para poder isso não virar arma na mão do governo nazista. Então, cara, a gente teve. Além do contexto histórico mesmo do Bayern, a gente tem história de dentro de campo também, que foi construída com muito esforço. A gente sabe que se não fosse aquela geração de Gerd Müller, Beckenbauer, Sepp Maier, todo mundo, aquela geração ali que se consagrou na década de 70, também na seleção e que ganhou títulos. A gente sabe que se não fossem esses caras e o Gerd Müller é um deles, talvez o principal, né? Pelo menos é o que todo mundo fala que ele era o principal. O Bayern não teria esse tamanho que tem hoje. Por que que, cara, a gente tem que ser sincero. Por que que a gente hoje escolhe o Bayern de Munique para torcer? A gente não escolhe o Greuther Fürth, a gente não escolhe o Dynamo Dresden, a gente não escolhe o Holstein Kiel, a gente não escolhe esses times com menor expressão, porque não é o que chega pra gente na mídia, né, cara? Um time para chegar lá do outro lado do mundo, para atravessar vários continentes, para, pô, chegar em todo lugar do planeta, com essa grandeza, com esse tamanho, só chega porque uma história muito grande foi feita. Eu tenho até aqui, cara, eu vou até compartilhar a tela só para aparecer o papel. Não, na real, não sei se eu consigo mutar a câmera. Deixa eu ver se eu consigo parar a câmera aqui. Não, não aparece. Eu vou colocar aqui o documentário numa janela separada para vocês verem o papel de parede. Quem não viu, né? O pessoal já deve ter visto meu papel de parede, mas quem não viu o papel de parede aqui, ó. Essas seis taças ali de Champions, essas cinco estrelas que a gente tem no escudo hoje, muito muito disso passa pelo Gerd Müller, cara. Passa pelo maior artilheiro da história do Bayern e da seleção alemã também. O cara tem média de 1,1 gol por jogo com a camisa da seleção. Então, tipo assim, eu vou só remover aqui, vou voltar só para normal. Isso passa muito por ele, porque ele é um cara que marcou uma época. Ele fez muitos gols, ele tinha um recorde que estava mais aí, sei lá, de 30 anos. Sem que ninguém conseguisse superar. O Lewandowski conseguiu superar agora porque o Lewandowski conseguiu uma temporada absurda, né? Um recorde. O cara tinha conseguido 40 gols na Bundesliga. Ninguém conseguia isso, cara. E por anos também ele foi o maior artilheiro da história das Copas do Mundo. Depois só foi superado. Pô, ele jogou na década de 70. Ele só conseguiu ser superado em 2006, se eu não me engano, pelo Ronaldo Fenômeno. E agora em 2014 pelo Klose, cara. Então, tipo assim. Ele é um cara de um tamanho gigantesco. E eu fico até um pouco chateado com a grande mídia, porque não é todo mundo que tá falando disso. Ou quando fala, só solta uma notinha curta. Ou faz como. Pô, eu fiquei muito chateado com a TNT Sports. Eu gosto pra caramba dos repórteres da TNT Sports, cara. Mas eu fiquei muito chateado com a forma como eles noticiaram. Eles deram noticiazinha ali falando do Gerd Müller. Só falando primeiro que ele foi superado pelo Lewandowski, né? Que é um, tipo assim, não só falando isso, mas falaram assim, citaram ele, já citaram assim, que foi superado pelo Lewandowski até pouco tempo. E falaram assim, pô, desnoticiaram assim, Messi deu postou uma coisa homenageando o Gerd Müller. Pô, os caras estão de sacanagem, cara. Eu fiquei muito chateado com isso, porque, pô, eu sei que a gente sabe, todo mundo sabe hoje que falar de Messi tá muito em alta porque ele mudou pro PSG, falar do PSG tá muito em alta, todo mundo, pô, tá falando disso pra ganhar engajamento também, eles estão aproveitando, surfando no hype. Mas, pô, cara, é uma lenda que faleceu, cara. Acho que os caras podiam dar uma segurada, né, nisso aí. Não precisa fazer as coisas só pelo engajamento. Acho que, pô, dá só a notícia. Só fala assim, pô, faleceu o cara e faz que nem eu tô fazendo aqui, de vir falar da história do cara, quem ele foi, qual a importância dele pro futebol. Porque muita gente que começa a acompanhar futebol agora não tem obrigação de saber, né? Então, é sempre bom tá falando dos caras que foram grandes, pô.
numa época difícil, que hoje em dia também é difícil, mas não se encontra tantas dificuldades quanto tinha antigamente. E aí um cara desse tamanho, pô, merecia uma forma melhor de noticiar o falecimento, né, cara? E é por isso que eu vim aqui também, cara, porque eu não, é o que eu falei, eu não ia fazer live hoje, eu não, se eu fosse fazer, eu ia fazer só na Twitch, mostrando alguns lances, alguns gols até de jogadores que estão sendo especulados no Bayern, mas que, pô, isso aí me pegou de um jeito que eu fiquei bastante triste, fiquei muito triste mesmo, acordei hoje, pô, chateado, meus pais viajaram aqui, eu tava sozinho aqui em casa, acordei hoje, vi a notícia e não sabia o que fazer, tá ligado? Eu tava com várias ideias de fazer live aqui falando de outras coisas, mas ou nem vi fazer no canal e eu preferia não ter feito, né? Mas aí eu vi que essa notícia, pô, muita gente quer saber sobre, quer ter umas lembranças, muita gente não acompanhou, eu mesmo não acompanhei, não vivi para acompanhar o cara. Mas eu achei aqui um documentário e a gente vai passar aqui e vai reagir um pouco. Talvez eu consiga passar também os gols dele na Bundesliga junto com o Lewandowski, que é um vídeo legal que o Bayern postou, dos 40 gols do Gerd Müller, quando o Lewandowski tinha empatado com ele, né? Eu vou tentar passar aqui, mas primeiro eu vou passar o documentário, porque aí se eu passar outro e a live cair, pelo menos passa todo mundo lá para Twitch e a gente assiste lá. Vamos lá, galera. Vamos ver como é que é aqui. Vou botar na tela grande aqui. Só terminando assim, né? Que a gente tava falando da grandeza do. Antes de entrar pro vídeo, a gente tava falando da grandeza do Gerd Müller. Então, tipo assim, hoje a gente torce pra um time desse tamanho porque a história que foi feita com muito. A história foi muito difícil, é muito grande. A gente tem. Pô, já falei aqui, a gente é. Pô. Já tiveram muitos episódios de coisas grandes que o Bayern conseguiu e coisas difíceis e episódios ruins também, cara. A gente, pô, eu mesmo comecei a torcer pro Bayern em 2012, eu já acompanhava, já via os jogos, mas eu comecei a torcer mesmo, me senti torcedor do Bayern em 2012. E foi num dia triste, foi numa final que a gente perdeu em casa. Até então, eu nunca tinha sentido nada de especial com time europeu. Eu sempre torci pro Cruzeiro, sou cruzeirense fanático. Mas eu não tinha um time na Europa. Eu gostava de assistir o Barcelona também, do Messi. Eu gostava de assistir, às vezes, o Real Madrid, o Cristiano Ronaldo também. Eu gostava de ver bons jogos. Só que eu gostava muito do Robben, e eu comecei a acompanhar um pouco mais. E aquela época de videogame, a gente passava a jogar muito também. E eu gostava muito de cortar para a esquerda com o Robben, cortar para dentro com o Ribéry também. Gostava muito do jeito de jogar do Bayern de Munique, me identifiquei muito. E foi num dia triste que eu comecei a me identificar como torcedor, que o Bayern perdeu uma final em casa, empatou, fez 1-0 perto do final do jogo, tomou um empate no último minuto, foi para a prorrogação, perdeu um pênalti, foi para os pênaltis e perdeu, dentro de casa, com tudo pronto, 2 anos depois de ter chegado em outra final também. E quando o Bayern perdeu aquele jogo, eu fiquei muito triste. Olhei assim e falei, não, tá acontecendo alguma coisa. A única vez que eu tinha me sentido triste desse jeito tinha sido com o meu time no Brasil, que é o Cruzeiro, que perdeu uma final de Libertadores em casa também. E aí pô, essa tristeza que me fez parar e falar, não, eu realmente sou um torcedor. Eu realmente tô triste por causa da derrota. Acho que eu vou começar a acompanhar esse time direto. E hoje eu tô fazendo um canal no YouTube falando do time. E hoje é um dia muito triste também. Eu acho que hoje é um dia que me pegou firme. Fiquei bastante emocionado hoje. E aí a gente vai. Eu resolvi vir para cá para a gente trocar essa ideia e eu ver também os comentários aqui da rapaziada. E a gente passar o vídeo do documentário do Gerd Müller. Eu vou passar aqui. Me avisa se vocês estiverem ouvindo direitinho, tá? Vou botar aqui para dar play. Eu botei a legenda. É porque não tinha legenda em português. Eu botei para traduzir para espanhol e depois traduzir automaticamente para português. Então, se tiver alguma coisa errada aí, vocês me perdoem. Esse é auch ein Mythos dieses Clubs. Insgesamt 1251 Tore für den FC Bayern unerreicht.
gehört zu den zwei, drei besten Torjägern der Welt. Vielleicht, wahrscheinlich, war er sogar der Beste. 40 Tore in einer Saison. Isso aqui que a gente tinha comentado. 40 gols em uma temporada na Bundesliga. Isso aí, ó. Talvez cairá na eternidade. Nessa época aí que tinha um vídeo, o Lewandowski ainda não tinha superado. Tinha ficado por anos, né? Vielleicht für die Ewigkeit. Ich maße mir an, zu sagen, der Gerd würde heute in der Bundesliga 50 bis 60 Tore machen. Gerd Müller, o grande artilheiro do Bayern. Müller, kein Abseits. Gerd, Gerd. Nossa Senhora. Er hat viele entscheidende Tore geschossen. Er hat ja eigentlich in jedem Endspiel irgendwie getroffen. Der war einer der größten Spieler auf der Welt und ich denke, die beste wahrscheinlich Stürmer auf der Welt. Diese Beine wurden der Schrecken vieler Verteidiger. Obrigado pelo feedback. Der war, wir sagen, gut genährt und Oberschenkel, wie er die anderen Teile gehabt haben. Wie ich ihn zum ersten Mal gesehen habe, habe ich mir gedacht, na, wenn das gut geht. Der war mehr so, so quadratisch, ja, so von der Figur her. Er hatte einfach den Riecher. Er stand immer auf dem richtigen Platz. Ein bescheidener, zuverlässiger, toller Kamerad. Toller Freund. Nördlingen in Schwaben. Es gibt zwei Dinge, auf die die Einwohner stolz sind. Der Kirchturm Daniel und Gerd Müller. So schwebt der Name Gerd Müller über der Stadt. Man sieht überall Bilder von ihm. Die Touristen fragen nach ihm. Gerd Müller ist überall. Am 3. November 1945 wird Gerd Müller hier mitten in der 20.000 Einwohnerstadt Nördlingen geboren. Und hier legt er den Grundstein für seine einzigartige Karriere. Es gab einen Platz, der war aus Pflastersteinen und darauf haben wir Fußball gespielt. Vielleicht kommt auch daher das Gefühl für den Ball, weil er verspringt ja völlig unberechenbar auf diesem Pflaster. Aber der Gerd Müller, der hat es immer beherrscht. Der konnte immer vorausahnen, wie der Ball springen wird und hat da schon Sachen gemacht, die einzigartig waren. Gerd Müller wird erst mit 12 Jahren mit dem Vereinsfußball beim TSV 1861 Nördlingen beginnen. Davor ist Kreativität gefragt, vor allem was die Wahl des Spielfeldes angeht. Nach der Schule sind wir in eine Bäckerei, da waren auch zwei Mitschüler von uns, die haben eine Bäckerei gehabt. Und nach Schluss, wenn wir von der Schule gekommen sind und die Bäckerei war zu, dann haben wir die Teigschüsseln umgedreht in der Backstube. Das waren wie große Satellitenschüsseln. Ne? Und dann haben wir ein Turnier gemacht, Mann gegen Mann, der Bäckergeselle, der Gerd und ich. Und auf dem engen Raum, da her die schnellen Drehungen. Die schnellen Drehungen. Você viu que o maluco é um cara normal, né, cara? Und natürlich, tipo assim, a gente vê o cara como uma lenda, mas tipo... Afinal das contas, o cara é um cara normal, pô. Und sehr schnell wird zum Rekordtorschützen. Zu Jugendzeiten, da hat er die Tore geschossen in der Saison 62, 63. Mit allem zusammen, Freundschaftsspiele, sämtliche Punktspiele und um die schwäbische Meisterschaft. Insgesamt 240 Tore geschossen. Schon als 17-Jähriger spielt er in der Herrenmannschaft des TSV und erzielt in 28 Spielen 47 Tore. Das schafft Begehrlichkeiten bei beiden Münchner Clubs. Ich war auch mit im Wohnzimmer gesessen, wo dann die Herren gekommen sind. Die eine zur Tür raus, die anderen zur Tür rein, ne? Wo ich jetzt alles engagiert habe. Ne? Und dann war die Frage, er hat jetzt erst gar nicht gewusst, wer jetzt welcher ist im Endeffekt. Ne? Bis er dann erfahren hat, dass sie der FC Bayern und die 60er sind schon drüben im Lokal. Und dann war eigentlich, die Entscheidung von ihm war dann eigentlich, wie ich sage, schnell gefallen, dass er gesagt hat, ja. Es war halt bloß noch die Unterschrift von der Mutter dann gefehlt, ne? Mutter Christina Caroline unterschreibt und Gerd Müller wechselt für eine Ablösesumme von 4.400 D-Mark zum FC Bayern. Im Nachhinein war es für mich, glaube ich, schon wichtig, dass ich zu Bayern gegangen bin. Denn damals hat Brunnemeier, Freddy Heiß, Küppers, Grosser, hätte ich nie eine Chance bekommen, bei 60 zu spielen. Sein erster Trainer ist Chick Tschaikowski, der nach anfänglichen Bedenken vom gut gebauten Torjäger begeistert ist. Meine größte Entdeckung ist auch kleiner Dickes Müller. Kleines, dickes Müller tut sich anfangs schwer beim FC Bayern. Er hat Heimweh, fährt an freien Tagen mit einem befreundeten Obsthändler oft nach Hause und muss die Zweifel wegen seiner etwas rundlichen Statur aus der Welt schaffen. Wie ich ihn zum ersten Mal gesehen habe, habe ich gedacht, na, wenn das gut geht. Aber da, was haben sie denn da für einen Spieler gehabt? Oder geholt von Nördlingen? Der Gerd. Der war mehr so quadratisch, ja, so von der Figur her.
Der war nicht schnell, der Gerd, sondern er hat eine unwahrscheinlich zackige Bewegung gehabt, wie er sehr ruhig hat, wenn er auf der Flucht ist. So hat der Gerd seine Hacken schlagen können, auf engstem Raum. Und er schafft schließlich den Durchbruch. Im Oktober 1964 beim SC Freiburg, da hat er das erste Mal gespielt. Er musste spielen, weil der Präsident Neudecker darauf gedrungen hat, dass er spielen muss. Der Gerd hat seine ersten Tore gemacht, ich glaube, es waren eins oder zwei. Und so ist es entstanden, dass der Gerd von da ab von der Mannschaft nicht mehr wegzudenken war. Gerd Müller erzielt in jedem seiner ersten 12 Regionalligaspiele mindestens einen Treffer und ebnet 1966 mit insgesamt 39 Toren den Weg zum Aufstieg in die Bundesliga. Vocês veem aqui que o Gerd Müller era, antes do Gerd Müller, o Bayern era um time que não estava nem na primeira divisão, pô. Era um time de Regionalliga, pô. Sabe, é um bagulho... Pô, hoje a gente vê o Bayern ganhando Champions, a gente pegando, empilhando Bundesligas, empilhando Copas da Alemanha... É, e, pô, a gente vê que antes, se não fosse essa geração dele, o time até hoje podia ser um time de segunda divisão que a gente não ouve nem falar. Pô. Tor! Das war Tor Nummer 3 durch Müller, der offensichtlich leichte Arbeit hatte. Vorstand und Trainer reißen die Arme hoch. Das war der stolzeste Tag der Bayern. Aufstieg in die Bundesliga. Am 14. August 1965 geht es in seinem ersten Bundesligaspiel gegen 1860 München. Gerd Müller muss, nach einer Verletzung von Kunstquadel, sogar linker Verteidiger spielen und verliert mit den Bayern mit 0:1. Seine ersten beiden Bundesligatore erzielt er zwei Wochen danach gegen Eintracht Braunschweig. Und gleich in seiner ersten Saison darf er seinen ersten nationalen Titel feiern. Die Bayern holen mit einem 4:2 gegen den Meidericher SV den DFB-Pokal. Mit Sepp Maier, Gerd Müller, der ausnahmsweise nicht trifft, und Franz Beckenbauer hat der FC Bayern jetzt eine Achse, die dem Verein bald zu Weltruhm verhelfen wird. Gerd Müller ist längst akzeptiert und rächt sich bei den ehemaligen Zweiflern auf seine ganz eigene Weise. Der gemeine Kerl, er hat auch auf uns keine Rücksicht genommen. Wenn wir im Training ein Spiel hatten und Gerd Müller war in der anderen Mannschaft zugeteilt und da hat er uns manchmal verarscht, wenn ich das so sagen darf. Da hat er angedeutet mit seiner Schnelligkeit, wir sind natürlich darauf reingefallen, wir waren am Boden gelegen und er ist durchmarschiert. Und ich sag mal, dann habe ich einmal gesagt, so, ich Katsch, jetzt pass auf, jetzt mag ich nicht mehr. Wenn der nochmal uns lächerlich macht, dann kriegt er. Aber sowas von sauer ist, dass er, wenn er nicht spielen kann am Samstag, dann ist es mir auch wurscht. Was war, der hat wieder das Gleiche gemacht, wir wollen wieder am Boden liegen und fertig. Das war Gerd Müller, der war sagenhaft. Und das beweist er auch beim 4:0 im Pokalfinale 1967 gegen den HSV. Das ist Müller und das ist das 1:0. Müller im Doppelpass und dann mit dem Tor. Breninger legt auf, Müller vollendet das 3:0. Jetzt war alles klar. Seine beiden Treffer sichern den dritten Pokalerfolg des FC Bayern. Seinen ersten internationalen Titel holen er und seine Bayern auch 1967 im Europacup der Pokalsieger mit einem 1:0-Sieg gegen die Glasgow Rangers. Auch persönlich holt er Titel. Müller wird 1967 und 1969 zum Fußballspieler des Jahres gekürt und in beiden Jahren auch Torschützenkönig. Diese Trophäe hält er insgesamt 7-mal in die Höhe. Auch das ist bis heute einmalig im deutschen Fußball. 1969 erzielt Gerd Müller beim 2:1-Sieg im Pokalfinale gegen Schalke 04 beide Treffer. Die Bayern holen erstmals das Double und der Bomber erklärt sein Erfolgsrezept. Du musst als Mittelstürmer immer schauen, der Gegenspieler oder reagierst du schneller als der andere und vor allen Dingen, du musst die Nase haben, dass der Ball nur kommt. Das kannst du nicht lange. Das hast du nicht. Gerd Müller gewinnt in seiner Zeit beim FC Bayern insgesamt 13 Titel und wird 18-mal Torschützenkönig in verschiedenen Wettbewerben. Ich glaube auch, dass er jetzt in seiner Zeit ganz, ganz entscheidender Faktor für diesen Club war, für die Entstehung des Mythos FC Bayern München. Wo es eigentlich um fast gar nichts ging und du schießt einmal von etwas weiter oder von einem Winkel, wo fast kein Tor schießen kann, da hat sich der Gerd aufgeführt, das war unglaublich.
warum spielst du nicht ab? Ich bin in der Mitte frei. Also er wollte, wenn er 10 Tore hat, dann wollte er das 11. schießen und wenn er das 11. wollte er das 12. schießen. So war Gerd Müller von der Einstellung. Der Bomber der Nation hatte viele Facetten. So versuchte er sich als Schiedsrichter und als Trainer eines Amateurteams in München. Er konnte fast alles. Selbst im Tor gab er eine gute Figur ab. So durfte er 1965 gegen den HSV nach einer Verletzung von Sepp Maier sogar für 3 Minuten zwischen die Pfosten. Oh ja, der Gerd, der war ein guter Torwart. Der Dr. Spombauer, der hat mich da hinten am Tor behandelt. Und dann ist der Gerd für mich ins Tor, hat er mir einen Pullover ausgezogen und ist ins Tor gegangen. Dann habe ich immer so zugeschaut. Der Doktor hat am Fuß rumgemacht. Gerd, pass auf, da rechts nicht, habe ich immer so diktiert. Dann Flanken rein, dann ist er unten durchgesaust. Dann hat der Doktor hat einen Verband gemacht, der Gerd hat mir das Trikot wieder gegeben, dann bin ich ins Tor gegangen und dann konnte ich wieder weitergespielt vor dem Sturm. Sepp Maier und er werden immer berühmter. Sie sind gefragt, auch im Filmbusiness. Mit Ludwig ins Manöver ziehen. Das war Gaudi, ja. Wenn Ludwig ins Manöver zieht, ja, da waren wir 2 Rekruten, Hansi Kraus damals, das war mein Spezi, und da waren wir miteinander in den königbayerischen Dings, Militär waren wir da. Gibt es ja sogar schöne Fotos davon. Ja, er war schon ein besserer Fußballer. Gott sei Dank. Die Bayern-Achse harmoniert auch neben dem Platz bestens. Vor allem Gerd Müller und Franz Beckenbauer. Die zwei haben sich auch gut verstanden, muss man sagen. Die haben immer auf einem Zimmer gelegen. Früher gab es ja noch Doppelzimmer und da war eine große Harmonie zu spüren. Ja, am Abend, wenn wir noch im Bett gelegen sind, haben wir uns auch über den morgigen Gegner unterhalten. Und er hat mir immer, sagen wir mal, die Leichtigkeit gegeben. Ich war immer einer, der nicht zweifelte, aber der so immer wieder versucht, oh, da könnte vielleicht was sein, da könnte vielleicht was sein, da könnte. Und die hat der Gerd weggewischt. Also er hat mir diesen Zweifel, den ich manchmal hatte, den hat er mir total genommen. So präsent und selbstbewusst der Bomber der Nation auf dem Fußballplatz auftritt, so bescheiden ist er privat. Das betrifft auch seine Urlaubsgestaltung. Der Gerd hat sich auch im Urlaub benommen wie der Herr Malmüller-Huber. Immer freundlich. Also ich freue mich, dass hat so jedes Foto ich gemacht. Im Kontext vor dem Futebol, egal wie und wann, wenn es das 500. am Tag war. Völlig egal. Gerd Müller fährt anfangs noch mit der Straßenbahn oder geht sogar zu Fuß zum Trainingsgelände des FC Bayern. Hoje em dia é muito diferente, so verhält er sich auch im Umgang mit Neuzugängen, wie 1974 bei Karl-Heinz Rummenigge. Er war kein Mann der großen Worte. Das war auch als Spieler schon so. Also ich kann mich erinnern, meinem ersten Trainingstag hier bin ich hingegangen und habe gesagt, Herr Müller, darf ich mich vorstellen, mein Name ist Karl-Heinz Rummenigge und dann hat er gesagt, du, ich heiße Gerd, wir spielen ja jetzt zusammen in einer Mannschaft. Dann habe ich noch zu ihm gesagt, ich weiß nicht, ob ich so oft spielen darf, ich bin erstmal froh, dass ich auf dem Trainingsplatz mit ihm sein darf, aber er war ein guter Typ, muss ich ehrlich sagen, richtig angenehmer Zeitgenosse. Sie sehen, não conseguiram superar até agora, agora já conseguiu. Mas quando esse documentário foi feito, não tinha conseguido. Müller. Und wenn der Gegner sich nicht einig ist, setzt Müller eben den Schlusspunkt. 6-3 für Bayern München. 5-5. Tipo assim. E assim, mais maneiro. Eles falam com uma paixão absurda. Principalmente os caras que estavam mais na época dele. Falam com uma paixão absurda. E uma seriedade, assim, sabe? É uma parada de eles serem muito, muito amigos. Pô, uma parada que eu acho muito maneiro, cara. E até assim, tipo, quem não viveu a época deles, também, por exemplo, Lewandowski falando da lembrança que ele tem de, né, de ter visto, acho que provavelmente, não sei se viu na televisão ou se viu também em documentário que nem esse. Pô, todo mundo fala bem pra caramba do cara, né? Und auch viele Tore in einem Spiel geschossen, ja, das war seine starke Sache. Damals, da war einer der größten Spieler auf der Welt und ich denke, die beste wahrscheinlich Stürmer auf der Welt. Gerd Müller erzielt in seinen 14 Jahren in der Bundesliga durchschnittlich 26 Tore pro Saison, auch weil er fleißig ist und nie aufgibt. Ein unwahrscheinlich Torriecher hat er gehabt. Wenn es 100 Mal rückpasst, dann ist er 100 Mal nachgelaufen und einmal hat er keinen Feuer abgefangen. Das war in seinem Blut drin. Gerd Müller wird 7-mal Torschützenkönig der Bundesliga, 4-mal im Europacup der Landesmeister, 2-mal wird er Europas Torschütze des Jahres und 1970 mit 10 Treffern sogar WM-Torschützenkönig.
Er hat aus den unmöglichsten Situationen, aus den unmöglichsten Winkeln Tore gemacht, weil er sich das einfach zugetraut hat. Er hat versucht, immer den Ball ins Tor zu bringen, egal wie. Cara, eu acho que, assim, pelo que o pessoal descreve ele, né, me parece que na história do futebol ele foi o primeiro número 9 típico, tá ligado? Assim, sinistro, referência absurda. Me corrija se eu estiver errado. Tipo assim, a gente já teve outros jogadores fantásticos, o Pelé, o Garrincha e tal, mas eles, nenhum deles era um número 9 fantástico. Depois teve o Ronaldo Fenômeno. É, aí depois teve um monte, teve até o Klose e tal, tem um monte de centroavante que... Mas o modelo de centroavante absurdo, fazedor de gols, eu acho que o primeiro que teve na história do futebol deve ter sido o Gerd Müller, cara. Porque pelo que eles falam, assim, e até pela forma dos gols que ele fazia, né, é dominar e bater, é ajeitar o corpo e bater, é bater de primeira, é, sabe, sempre ir na direção do gol e escolher o canto e finalizar e acabou, tá ligado? É, esse típico centroavante aí, letal, acho que o primeiro que teve, assim, posso estar enganado, mas o primeiro sinistro que teve na história do futebol me parece ter sido o Gerd Müller. Gust, oder mit der Stiefelspitze, sein Ziel war, den Ball ins Tor zu bringen. Fünferpack sicherte den Bayern den vierten Meistertitel und er holt sich zum fünften Mal mit 36 Treffern die Torjäger. Quarto título, tá ligado? Na época dele, conseguiu o quarto título de Bundesliga. Pô, mano, o Bayern hoje tem o quê? 30? 29? Pô, mano, bizarro, bizarro. Ali começou tudo, tá ligado? O Bayern tem 9 títulos só em sequência agora, nos últimos 9 anos, pô. Isso era uma coisa impensável antigamente. Torjäger Kanone. O típico tiozinho bávaro era assim, mano. Deu há muito tempo já. Gerd war ein Phänomen auf dem Platz. Ich habe nie einen Mittelstürmer gesehen, der sich besser freigelaufen hat als Gerd Müller. Was Gerd immer gemacht hat und was eigentlich die größte Kunst war in seinen ganzen Toren war, er hat nie geknallt, er hat immer nur geschoben. Der 17.05.1974. Gerd Müller und seine Bayern treten nach einem 1:1 zwei Tage zuvor zum Wiederholungsspiel im Finale des Europacups der Landesmeister gegen Atletico Madrid an. Es wird eine Machtdemonstration der Bayern. Vor allem wegen Uli Hoeneß und Gerd Müller, die beim 4:0 Triumph je zweimal trafen. Müller. Kein Abseits. Gerd, oh! Der Gerd hat Künstlertore gemacht, die nur er machen konnte. Einmal den Ball über den Gegner des Torwarts gelupft. Das hätte ich nie gekonnt. Aber Gerd hat das einfach probiert. Mit insgesamt 9 Toren von Gerd Müller gewinnen die Bayern erstmals den Europacup der Landesmeister. 1975 und 76 wiederholen sie dieses Kunststück. Der Bomber trifft jeweils 5-mal. 1976 gewinnen die Bayern zum ersten Mal den Weltpokal gegen Belo Horizonte mit einem Tor von Gerd Müller. Aber den wichtigsten Treffer seiner Karriere erzielt er im WM-Finale 1974 gegen Holland. Der Ball auf Müller, der dreht sich um die Halbkante, schießt und Tor! Tor durch Gerd Müller! Das Tor bei der Weltmeisterschaft 1974, das war so typisch Gerd Müller, unberechenbar und aus jeder Situation irgendwas machen. 1979 folgt Gerd Müller seinem Freund Franz Beckenbauer in die USA und wechselt zu den Fort Lauderdale Strikers nach Florida. Mir läuft es sehr gut in der Mannschaft und die Harmonie ist gut und das Wetter ist auch immer sehr schön. Unter der Sonne Floridas findet auch das Spiel von Gerd Müllers Team gegen New York Cosmos, der neuen Übermannschaft mit Franz Beckenbauer und Pelé im amerikanischen Fußball statt. Gerd Müller erzielt zwar ein typisches Tor, aber Beckenbauers Team gewinnt. Auch wenn Gerd Müller noch einen Elfmeter rausholt. Wenn man verliert, ist immer blöd, aber er kann auch zufrieden sein, hat einen Elfmeter rausgeschunden in seiner Tor gemacht. 1981 beendet Gerd Müller mit 38 Toren in 71 Spielen seine Zeit in Fort Lauderdale. Und kehrt 1992 zum FC Bayern zurück. Das war wieder dedicado ao Mário. Er war erst A-Jugendtrainer und dann später Assistent von Hermann Gerland und das war ein Glücksgriff.
weil er als Assistent von Hermann Gerland hat er aufgeblüht. Das war seine Welt, mit dem Hermann über Fußball zu reden, über die tollen Spiele von früher, über das 6:5 des FC Bayern in Bochum, nachdem die schon 4:0 geführt hatten. 2007 kommt es dann zum Zusammentreffen der Müller. Oh, sei, Trainer Gerd, klar. Coach den jungen Spieler Thomas. Ich durfte mit ihm ja auch zusammenarbeiten bei FC Bayern 2 und konnte mir da schon noch einen Eindruck verschaffen, was er gemeint hat, wie er sich im Strafraum verhält. Natürlich konnte ich das nicht ganz wirklich 100% kopieren, weil wir körperlich dann doch unterschiedlich sind. Aber trotzdem konnte ich da sehr viel mitnehmen. 365 Tore in der Bundesliga. Unglaubliche 40 Treffer in einer Saison. 18 Titel in verschiedensten Torjägerlisten. Der Bomber wird unvergessen bleiben. Es gab sehr viele gute Stürmer, aber es ist keiner an den Gerd Müller rangekommen. Tore werden in der Bundesliga. O Bayern é inexplicável, emocionante e apaixonante mais qualquer outro clube no mundo. Por mais títulos que um clube empilhe, jamais terá toda a história e personalidade do Bayern. Cara, é muito bom, muito maneiro ver isso, assim, porque eu vejo que tem muita gente que acompanha, começa a acompanhar futebol, assim, muito por causa do hype, né? Do, sei lá, por exemplo, hoje em dia, eu já falei muito do PSG aqui, mas, pô, muita gente começa a acompanhar o PSG porque foi pra lá o Neymar, foi pra lá o Messi, foi pra lá, sabe? Acompanha por causa do jogador. E eu gosto muito de ver que a galera do Bayern, pelo menos a grande maioria, acompanha porque se identifica não é personalidade, mas tipo assim, se identifica com a identidade do time, né? Com as características peculiares ali que só o Bayern tem, sabe? Essas coisas de, pô, esses traços assim que são coisas do Bayern, né? É uma torcida muito apaixonada que lota o jogo sempre. Todos os lugares do estádio são vendidos quando o Bayern joga em casa. Essa parada de, tipo assim, pô, tem umas coisas típicas de característica da Baviera que são identidade pra caramba do Bayern, sabe? O jeito de contratar, a forma como, sabe? Aquelas festas do Oktoberfest sempre mostram um pouco da identidade do clube. E, cara, é impressionante. Assim, a forma como o Bayern também trata os ídolos é uma parada sensacional. Pô, a gente vê, cara, Real Madrid, Barcelona, tipo, os ídolos dos clubes saíram escorraçados, pô. A forma como eles perderam o Messi, cara. Pô, tipo assim, não saiu escorraçado pela torcida, mas, pô, a forma como eles perderam o Messi. A forma como eles, Cristiano Ronaldo saiu antes também. A forma como agora o Sérgio Ramos saiu, sabe? Tem uns caras que foram ídolos dos clubes e saíram de formas... Eu fiquei chateado quando o Alaba saiu do Bayern daquele jeito. Boateng saiu agora também. Mas, tipo assim, na história do Bayern, normalmente os caras tratam os ídolos muito bem, cara. A forma como o Robin Bey saíram foi incrível. Felipe Lahm quando se aposentou. O Schweinsteiger também, sabe? É uma parada que o Bayern tem muito isso. A filosofia do time, isso. O Lucas Jesus aqui falou. A filosofia do time é sinistra, tá ligado? É uma parada que só o Bayern tem, cara. Não tem como, não adianta. Bundesliga, so geschossen. Großartig gemacht, das ist der alte Gerd Müller, wie er sich so durcharbeitet. Durch seine Tore hat er natürlich viele, viele Titel ermöglicht. Gerd Müller ebnet den Bayern den Weg zum ersten Weltpokal-Titel. Er war sowas von gierig auf Tore, das habe ich überhaupt noch nie. Sind wir schön gewesen, wären neben Gerd Müller zu spielen. Gerd war vielleicht nicht der beste Spieler, aber er war der wichtigste. Müller. Oh! Er ist, deswegen vielen Dank dafür. Lieber Gerd, ich würde mir wünschen, dass du all die Glückwünsche mitkriegen könntest, dass du warst. Então foi esse ano, pô. Alle. It's Lewandowski vor! É muito pai. Lewandowski. Ajeita o corpo e bate. Robert Lewandowski, Tor! Saison-Tor, Nummer 8. Tore werden in der Bundesliga so geschossen. Parada impensável hoje. Lewandowski, Robert Lewandowski! Unfassbar! Was ist der? Por isso que ele preferia chutar rasteiro, porque era mais difícil pro goleiro. Aquele chute ali que ele deu antes, pelo chão, foi difícil pro goleiro pegar. Acho que também pelo gramado irregular, era mais difícil pro goleiro acertar o timing. Schuss an die Latte und dann ein Nachschuss von Gerd Müller.
zum 1-0. Müller, das 2-0 für die Bayern. Fehler von Özcan und wieder war Gerd Müller zur Stelle. 3-0 für die Bayern, dreimal Gerd Müller. Levi gegen Damen, Robert Lewandowski, 4-2, er trifft und trifft und trifft. Hier ist Müller with the ball back, and Müller, 5, Lewandowski. Der übliche Anlauf verzögert, Lewandowski trifft 1-0. Saisontor Nummer 20. Nun Gerd Müller, wie er lebt und lebt. Und wieder macht er es bumm. Não, o cara atropelou, foi o Dortmund isso? Ou foi o Dresden? Pô, de amarelinho e preto assim. Goretzka für Lewandowski! Boah, ist das gut! Ist das Weltklasse! Müller with the ball pass to Lewandowski and Lewandowski scores! Das 1-1 durch Gerd Müller. Die nächste Bayern-Attacke, Hoeneß, Elting. Müller, 3-1. Solche Chancen lässt sich ein Torjäger nicht entgehen. Esse pênalti de Lewandowski não dá pra pegar, é impossível. Die Bayern noch mal mit Lewandowski, der zieht ab, 4-2, 4-2. Ja, und solche Möglichkeiten lässt Gerd Müller nicht gerne aus. The corner then by Kimmich. And he's fallen to Lewandowski! And he has his goal! Rot bricht nach links aus. Müller. Und 2-0. Rotflanke. Badler verfehlt. Dafür war Müller da. 3-1. Dann eine Neuauflage des dritten Tores. Rot und Müller in erprobter Gemeinsamkeit. 4-1. Oh, Lewandowski! Cross into the center. Not bad for Robert Lewandowski! Nossa, essa cabeçada dele foi sinistra demais, cara. Foi de manual. Essa cabeçada de Lewandowski foi sacanagem. Pô. Pulou e tirou completamente o goleiro. Mr. Hattrick. Und Gerd Müller. Kopfball Gerd Müller. Und 1-0. Ecke. Müller. 3-1. Müller. Tja, gegen Müllers 5-2 findet auch er kein Mittel. Torwart Tarus warf den Ball in die Beine von Kals. Und Gerd Müller soll schon... Cara, vai dar essa bobeira na frente do homem. 35. Tor des Nationalmittelstürmers in dieser Saison. Dann Gerd Müller in seinem typischen Abdrehung und Tor. Jetzt vielleicht die Chance für Lewandowski. Lewandowski! Er macht sein Tor. Lewandowski, number 37. Lewandowski, da! Was für ein feiner Seitfalls hier. Number 38, Tor Nummer 38. Yeah! Eine schöne Flanke, in die Gerd Müller hineinfliegt. 3-1. Und Gerd Müller im Nachschuss. 4-3. Der FC Bayern lag wieder in Front. Müller. Und wenn der Gegner sich nicht einig ist, setzt Müller eben den Schlusspunkt. 6-3 für Bayern München. Das 40. Saisontor von Gerd Müller in dieser Saison. Robert Lewandowski für die 40. Nochmal der Blick nach oben. Und dann den... Das ist Bundesliga-Geschichte, die wir hier sehen. Das ist historisch. Glückwunsch an Robert Lewandowski. Ja.
Então, rapaziada, tá aí. É, essa foi a live aí. Tô até com a camisa aqui, ó. Em homenagem a... Uma camisa retrô aqui, que foi feita em homenagem a... O padrão que era a camisa do... Da seleção alemã da, época, da década de 70 ali. Acho que foi a de, da campeã de 74 com o Gerd Müller jogando. É... Queria, pô, só compartilhar esse sentimento aí com vocês mesmo. Mostrar pra vocês que... O que o cara representou, tentar mostrar um pouquinho do que representou nesse dia triste aí do falecimento dele. É... E que, cara, que a gente, tipo, eu queria muito que o legado dele fosse lembrado agora, né, nesse momento que, tá, que não tá fácil pro Bayern, que a gente tá o tempo todo cobrando muita coisa do clube, que mais contratação, para que monte um time competitivo essa temporada, para tentar ganhar mais Champions League de novo. É, e que, pô, o legado desse cara que fez esse, o clube se tornar tão grande não seja esquecido, cara. A gente não pode deixar apagar a memória de um cara tão grande do futebol mundial, pô. Entendeu? É, hoje é um dia histórico, triste, mas histórico. É, mais uma página da história do Bayern está sendo escrita hoje, né? Uma página de um dia triste, mas que o Bayern é um clube gigante, foi desde a sua fundação aí, tem páginas enormes, aquilo que a gente já falou mais cedo, lutou contra o nazismo, foi perseguido, teve presidente preso em campo de concentração, teve capitão e técnico escondendo troféu, escondendo medalha, escondendo tudo que é de metal da tropa nazista, para não transformar em arma na guerra. Teve, pô, inúmeros títulos, inúmeras vitórias, troféus conquistados, Bundesligas empilhadas, artilheiros. Mas tudo isso começou mesmo, de verdade, com a geração liderada pelo Gerd Müller. Se não fosse ele, talvez o Bayern hoje fosse um time que briga aí para subir para a segunda divisão. Então, peço a quem torce pro Bayern que continue acompanhando o canal aqui, que a gente vai estar fazendo muito esforço para trazer mais coisas sobre o Bayern. Peço para compartilhem esse vídeo e os outros vídeos do canal também com outras pessoas para que elas vejam e também se engajem para caramba. Quero montar uma comunidade muito forte de torcedores do Bayern que entendem de futebol, que sabem da história, que não ficam só pensando em engajamento, só em meme, só em brincadeirinha, sabe, nessas coisas superficiais, porque o Bayern não é isso, o Bayern é a identidade do clube, o Bayern é um clube vitorioso que merece estar sempre no topo. A gente, pô, esse ano, essa temporada aí, espero que isso aí seja que a morte do Gerd Müller seja uma parada que abra os olhos para que o legado dele leve a gente a conquistar mais títulos, que é o lugar que o Bayern tem que estar, cara. A gente não pode pensar em outra coisa. Não pode dar mole, a gente tem que montar um time competitivo para empilhar taças, para continuar empilhando taças, para fazer a história ser maior do que já é. Então era isso que eu queria falar aí. Muito obrigado a todo mundo também que assistiu aí até o final, o pessoal que também assistiu e saiu, que assista depois. Vou deixar o vídeo salvo, né, aí no YouTube. Se aparecer alguma parada, se o YouTube derrubar ou cortar alguma parada, eu vou tentar só cortar o vídeo e tentar lançar ele. E é isso, rapaziada. Muito obrigado aí a todo mundo. Vamos ver os próximos jogos do Bayern. Terça-feira já tem mais contra o Dortmund. É mais uma taça que a gente pode pegar. E eu acho que, só o que eu peço para o Bayern de Munique, jogadores, diretoria, tudo, é que honrem o nome do Gerd Müller, que honrem a figura que foi, o tamanho que foi esse jogador. E que a gente possa ter outras alegrias ao longo da história, como foi quem teve o prazer, o privilégio de ver esse cara jogar. Um abraço a todo mundo aí, tamo junto.